Episódio de hoje, separação dos patrões. Liga pro seu patrão, fala pra ele vir almoçar hoje em casa, porque eu tô sem carro, assim ele me leva, tá bom? Pode deixar que eu ligo. Lildinha, você ligou pro Oswaldinho? Ele já vem? Liguei sim, patrão, ó. Babado fortíssimo, saiu pra almoçar com a Maria Lúcia. Aqui, ó, olha o dedinho, ó, vem não. Fica de olho, hein? Crimilda, será? Ah, eu vou ligar lá. Vou ligar lá pra saber dessa história. Liga lá, então. Crimilda! Eu descobri que eles estão namorando, é verdade. Eles saem todo dia pra almoçar, Crimilda. Eu tô tão nervosa, mas eu não consigo descobrir mais nada. Liga pra lá, você. Liga e tenta descobrir mais alguma coisa. Tá bom, eu vou ligar. Eu vou ligar, eu vou descobrir tudo. Pode deixar comigo. A descoberta. Patrô, senta aí. Não quero. O negócio é mais grave do que a senhora pensava. Patrô, eles estão namorando sim. Mas não é só isso. O que mais? Eles estão pretendendo, eles vão se casar. Estão pretendendo se casar, patrô. E ó, vão embora. Ele vai embora daqui. Alguns momentos depois. Foi eu que mandei chamar sim o senhor, porque o negócio tá feio. Ela já arrumou suas malas. Não adianta ele negar. A secretária foi bem clara. Falou, o Oswaldo tá namorando. Sim, tá namorando. Ele é o novo diretor de marketing da empresa. Tá namorando com a Maria Lúcia. Entendeu? E ele tem o mesmo nome que eu. Entendeu? Ah, é isso? Falei pra senhora, tá vendo? Não vai se precipitar. Sabia que não era nada disso. Tinha certeza. Ah, não sei o que fazer. Vou embora, vou trabalhar. Tchau. Volta aqui. Foi a Crimilda que falou.